ouvir o que acontece quando o tempo passa e a evolução que nos faz seguir. O mundo vai se modificando, eu estou vendo tudo progredir, mas lhes garanto com toda certeza que a natureza não vai resistir. Nessas andanças pelo meu Rio Grande, eu vou notando as edificações onde crescia mato nativo. Hoje se vê grandes plantações, os pinheirais desaparecendo, entristecendo os nossos rincões. Eu vou mandar tirar fotografias para mostrar às novas gerações. No pampa imenso e nos campos da serra, quase não canta mais a passarada. Muitas lagoas estão silenciando, porque a água foi envenenada. Se nos disserem isto é o progresso, eu lhes confesso que não entendo nada. Então pergunto com grande ansiedade, qual o destino desta terra amada? Eu lhes pergunto, gauchada amiga, se já notaram pelas evidências que o mundo está numa encruzilhada e o rumo certo está na consciência. Nós não devemos continuar parados, vamos tomar alguma providência e conservar a nossa natureza e a beleza da nossa querência. Conservar a nossa natureza e a beleza da nossa querência.